Campus Party pra mim é um divisor de águas, assim, na minha vida. Quando eu me lancei nessa história de ser empreendedor, o convite veio a partir do Ney Neto, porque fizemos a primeira corrida de drones em São Paulo, e o Ney falou, não, isso tem a cara da Campus, isso tem que acontecer lá dentro. E a gente teve, então, o privilégio de fazer a corrida de maior sucesso do Brasil dentro da Campus. A gente usa, no bom sentido, a Campus como uma plataforma mesmo. O próprio Francesco nos fala assim, olha, a Campus vai impulsionar tudo que vocês fizerem. E me levou em contato com muita gente também, graças a essa coisa itinerante de sair do eixo sudeste. A gente tem visto as competições mobilizam todo mundo. Eles começam a torcer e vibram junto, o drone cai, aí tem grito. E a gente falou, uau, é se alimentar dessa energia também. A gente sai daqui energizado. Eu esqueço minha idade, falo, tô novo de novo.